Eu vou ver direitinho. Cadê o clique daqui pra ver como é que a altura lá? Vê se você consegue alcançar o que eles cantam lá pra ver. Se calhar o outro lá é melhor. Eles estão ao vivo lá. O outro. Aí, aí vão ensinar, né? Vão ensinar a videoaula. Ah, é. Pode ir lá no outro, na outra página. Aí. Saying I love you. Baby.